Aí quem precisa vai administrar, quiser pedir, mas tem que dizer por quanto aí os dados, é pico a pai, era os dados, isso vai ter que ter os documentos. Então, mas essa é só um problema, ela quis aprender na escola, para vir, mas ela tinha dado isso. Ha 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 ha.